Olá, meus amigos. Bom dia, boa tarde, boa noite. Vamos na sequência com mais um vídeo. Roda a vinheta. Pessoal, eu estou mostrando aqui esse relé CPD. Nós temos um relé desse da VEG, né? Relé VEG, CPD. Esse relé, ele se trata de um relé de segurança, onde você pode estar colocando ali, por exemplo, nas partidas de motores elétricos. Ele veio para atender a questão da NR12, né? Então você pode estar acoplando ele ao circuito, né? Eu vou estar mostrando aqui, essa parte que eu vou mostrar aqui, por exemplo, seria uma parte do circuito já pronto. Eu tenho, esse vai ser um dos vídeos, né? Eu tenho outro vídeo onde eu vou montando o circuito, fazendo o circuito, né? No parte de comando, né? E a parte de força. Mostrando como é que está o disjuntor já posicionado tudo. Então eu vou estar mostrando isso aí. Então esse é o relé propriamente dito, né? Que a gente pode estar usando ele para fazer esse trabalho de emergência, né? Aqui mais à frente aqui, ó, nós temos o desenho. Seria o corpo do relé ali, essa parte do retângulo aí. Tem essa emergência, duas emergências, né, que são dois blocos separados, né? Da parte da emergência. E ao bater você vai conseguir derrubar o sistema. Derrubar a partida propriamente dita, né? Ali em cima nós temos um botão que seria o botão de reset, né? Ali onde eu estou mostrando a seta, né? Nós temos aqui esses contatos individuais. Tá vendo? Os contatos individuais, quer dizer, quando você bate uma emergência, se uma falhar, um bloco de contato não abre, ali onde está a seta, provavelmente teria uma lâmpada por ali, né? Eu vou mostrar logo à frente o circuito e até simular o circuito que a gente fez aí. Então esse é um bloco de relé para atender a norma NR12. Hoje está se montando muito das usinas, tem muitas esteiras lá com esse bloco de relé aí, certinho? JM Arta Garagem, se inscreva no canal, deixe o seu like, nos ajude aí, ative o sininho. Eu vou abrir novamente esse... Gostei, vou abrir novamente e vou explicar aqui algumas situações que nós enfrentamos aqui no dia a dia. Então aqui a gente foi lá no CAD Simul, nos arquivos ali, ou na pasta, né, para abrir todos os arquivos, e aqui nós conseguimos procurar em onde está o arquivo, né, que a gente nomeou ele ali. Então eu vou nesse relé CPD VEG. Abriu aqui, ó. Deixa eu tentar enquadrar ele na tela aqui, né? Ele está enquadrado na tela. Beleza. Deixa eu ver aqui, porque eu queria abrir um outro aqui, viu? Ver se seria isso aqui então, relé CPD VEG completo, né? Vamos lá então, deixa eu reduzir ele aqui. Deixa eu menor o tamanho dele. Não muito também, né?
Só para a gente jogar ele aqui na tela aqui. Aí nós temos aí tudo aí, ó. Pessoal, a gente tem aqui, ó, JM Arte na Garagem. Abra o canal aí, se inscreva. Dê essa forcinha para nós aí, viu? Isso aqui, para a gente chegar a um trabalho assim, eu fui simular, às vezes você coloca o ponto, não dá certo, então a gente acaba tendo um bom tempo para se executar uma tarefa dessa aqui, né? E esse relé que ele tá mais ou menos nessa, isso aqui, ó, que é essa margem dessa linha preta aqui, ó, que seria a margem do relé. O que está tudo interno aqui seria interno dentro do relé. E essa parte que está para fora seria a parte que a gente faz aí, a outra parte seria a parte do relé interno, né? Só que essa parte aqui, por exemplo, ele não mostra certinho como é que seria aqui. E eu, para simular o relé, eu acabei criando essa parte aqui também para simular o relé, como é que ele trabalharia. Então, o que que nós podemos fazer? Vamos lá, vamos colocar aqui nessa ponta aqui, simulação. Tem o vídeo como eu fiz esse relé, como é que eu montei esse relé, né? Como é que eu montei essa parte dele aqui, né? Ficou um pouco comprido, mas eu tratar de recortar ele um pouquinho para deixar ele mais curto. Pode ser que tenha algumas partes que não, né? Mas ele foi montado. Eu montei isso aqui eu criei essa imaginação da parte interna do relé, como é que seria, por exemplo, nessa parte tracilhada aqui. Então vamos lá fazer simular nessa teclinha verde. Na hora que eu cliquei simular, ele já apareceu umas letras aqui, ó. Se eu tirar a simulação, ela some, quer ver, ó? Sumiu, tá vendo? Clicar na simulação, ele já aparece umas letras aqui, ó. Apareceu uma letra aqui. Se eu fechar aqui os fusíveis, que eu tenho aqui, ó, esses três fusíveis, tem mais três, mais dois aqui e mais dois aqui. Como eu deixei eles com o mesmo nome, quando eu fecho esse cara aqui, ele fecha todos eles, tá vendo? Essa tensão aqui, você pode, de repente, que o equipamento aqui, ele fala que o A1 e A2 trabalhariam com 24 volts, então você pode ter uma tensão separada para esse cara aqui, por exemplo, de 24 volts, né? Tensão de alimentação 24 volts. Uma tensão separada. Essa parte aqui, por exemplo, ó, onde eu levei a seta, seria a nossa placa CC9. Esse sistema que está ligado, de jeito que está ligado aqui, ó, no nosso inversor CFW09, nós pegaria do 9 a 1, a DI1, e ela estaria numa condição chamada de gira-para. Fechou, gira, abriu, para. E para fazer essa situação, eu usei isso aqui, ó. Fiz aqui uma, como se fosse uma partida direta, usando um relezinho. Um contator, né? Auxiliar, contator auxiliar. Onde você tem só contato auxiliar, ele não seria um contato de força. E você poderia estar definindo, por exemplo, aqui, ó. Aqui também eu daria para mim usar uma lâmpada, ligar uma lâmpada aqui também. Deixa esse circuito mais completo ainda, né? Só que nesse momento aí, eu estou querendo mostrar para vocês como é que funciona esse circuito aqui, né? Então a gente poderia usar esse aqui para acender uma lâmpada, né? Ou esse cara aqui, por exemplo, partiu outra partida, né? Outro tipo de coisa assim, mas ele é para estar aí mais para acender uma lâmpada, né? Então vamos simular o nosso negócio aqui. Esse botão que vocês estão vendo aqui, ó, ele é junto com esse aqui, ó, lá no painel. No painel aparece esse botão aqui junto com esse do painel, né? Então eles são juntos. E aí, o que acontece com isso? Na hora que você vem aqui, ó, e dá um toque nele, ó, ele ligou, esse aqui seria, por exemplo, o micro relé interno dentro do CPD, né? Imaginariamente, seria mais ou menos esse micro relé. E aqui, para fora dessa linha, seria aqui o contator K3 e K4, que estaria aqui, ó. K3 e K4, que está em série com o motor. Certo?
Nesse momento, o meu inversor está parado. Mas se eu fechar isso aqui em condição local, né? Numa condição local, se eu fechar essa botoeira, olha lá, selou, habilitou o relé, o contato auxiliar, e tá meu equipamento aqui rodando, ó. Tá dando a velocidade lá em cima, né? Mas tá aqui meu equipamento rodando aqui, ó. Eu posso até tentar configurar isso aqui para dar menos do que o que tá aparecendo aqui, né? Mas está ali rodando. Vamos parar ele usando aqui a emergência. Nós temos lá, por exemplo, no, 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 na emergência lá que fica no campo, é normal de ter dois blocos de contato e você levar dois par de fios. Onde um aciona esse relézinho, um micro relé interno dentro, né? Parte eletrônica interna, você aciona esse 1 e aciona o 2. Esse 1 e o do, e esse 2, ele um aciona esse conjunto aqui de contato e o outro aciona esse conjunto de contato. Significa, se um deles não abrir, abrir e fechar aqui, ó. E um deles tiver um problema, ele não fecha aqui, a luz vai ficar acesa. Você vai resetar também e ela vai continuar acesa a luz. Então você vê que agora que nós que está resetado, ó, a luz está apagada, né? E está aqui tudo fechadinho, esse aqui fechado, esse fechado, aqui também fechado, ó. E o equipamento está aqui, está rodando. Vamos acionar essa emergência? Acionei emergência. Abriu o contator aqui, abriu aqui. Esses dois contatores também abriu. Esse aqui também abriu, ó. E o nosso equipamento parou. Tá parado nosso equipamento. Vamos resetar de novo a emergência? Resetemos. Fechou os contatores. Fechou aqui, ó. Só que a partida continua parada, ela não está funcionando, está parada. Aí eu tenho que fazer o quê? Depois que eu resetei, esse reset aqui, ó, ele fica dentro do CCM. Essa é a emergência, tem a emergência dessa aqui que ela está a 170 metros, 200 metros de distância, tá ok? Esse é dentro do CCM, esse aqui, olha, você tem que entrar dentro do CCM para resetar. Ele fica dentro do CCM. Então, a gente tem que entrar lá e fazer esse reset aí. Dentro do CCM. Então aqui, vamos lá. Eu vou acionar essa outra emergência aqui. Que estaria no mesmo bloco, mas eu estou colocando individual aqui. Pensando individual. Acionei. Abriu tudo de novo. Está tudo aberto. Ó. A lâmpada aqui agora está acesa. Ou seja, o botão de reset vai estar com a lâmpada acesa. Que esse aqui é o mesmo desse cara aqui. Ó. Vai estar com a lâmpada acesa. Então aí você. E aí consecutivamente, quer dizer. Se o pessoal puxar essa emergência de volta lá no campo, né? Vamos dizer, ela está aberta, ó, está aberta aqui, ó. Vamos dizer, está aberta. Se o pessoal puxar essa emergência de volta lá no campo, puxou de volta, ó, vai dar condição para eu chegar lá dentro do CCM e resetar. Olha lá, resetei. Tá dois contatores aqui, fechou. Eles fecharam aqui, ó. Né? Nós temos um contato para fechar aqui também para dar uma segurança e fechar aqui e aqui também, ó. Então aqui significa que eu posso agora, por exemplo, ó, partir ela através do contato local ou através da rede Profibus, né? Olha lá, fechei. Tá partindo local ou pela própria IHM, certinho? Ou pela própria IHM do sistema também. Certinho? Então aqui, vamos dar uma analisada o seguinte. Vamos parar aqui através da emergência. Paremos, está parada através da emergência. Vamos tirar aqui, parar aqui esse equipamento aqui.
ou seja, para a simulação. E agora é o seguinte, vamos ver aqui. Eu tenho aqui botão pulsador. Vamos lá então. Eu vou colocar eles aqui. Então eu tenho aqui. Dois botão aqui. Eu tenho esse outro botão aqui. E aí é o seguinte. Eu vou colocar ele aqui. Beleza. S1, S2. Então vamos lá. É assim, eu vou colocar esse botão. Seria S2. S2. Botei ele vermelho aqui. Ok? S1, S2. Seria esse cara aqui e esse cara aqui, ó. Certo? Essa emergência aqui, ó. Eu vou colocar ela aqui azul. E vou colocar ela de BO. BO ou BE? Botão de emergência, tá, beleza. E azul, né? Beleza. E aí é o seguinte, deixa eu colocar aqui uma. E aí é que é o seguinte. Lá eu não tenho duas, lá eu tenho uma só. Deletar. É que seria B2. Ok. B2.
B2. Então vamos lá. Vamos colocar para simular então, para nós ver se vai dar certo. Ah, essa aqui que é a minha aqui, ó. Então vamos lá, tirar a simulação aqui porque não vai dar certo. Eu vou colocar aqui BE, né? Tem que ser BE maiúsculo, né? B, E. S1 e S2, tá? Então vamos lá, vamos simular então. Enquadrá-lo. Colocamos simular. Bater aqui. Batemos, tá? Belezinha? Agora é o seguinte, nós podemos fazer o quê? Resetar. Fizemos o reset. Beleza, tá rodando aqui. Essa parte aqui fechou. Vamos lá. Ligar no S2, ligou. Tá rodando. Vamos desligar no S1. Desligou. Ligou. Desligou. A botoeirinha aqui no circuito. E aí o seguinte, vamos lá colocar para rodar. Começou a rodar, tá rodando bonitinho. Vamos agora apertar essa emergência. Será que vai acionar? Acionou, parou tudo, ó. A lâmpadazinha acendeu azul aqui, tá vendo? Essa aqui seria reset, né? Que nós podemos... escrevinhar aqui, deixa eu ver aqui se eu consigo escrever. Vamos lá, vamos digitar mais um detalhezinho aqui. Cogumelo de emergência. E aí é o seguinte, vamos só fazer mais um. Fazer mais um. Simulação. Fechamos aqui os fusíveis, todos os fusíveis fechados. Vamos fazer o reset. Vamos fazer o reset. Aqui, ó. Através do botãozinho aqui, azulzinho. Ele ligou tudo aqui, ó. Poderia mudar de cor, né? Mas não mudou. Vamos fazer o reset aqui. Agora vamos aqui na aqui, ó. Vamos ligar o circuito. Ligou, está rodando, ó. Não sei, eu não lembro agora as cores certinho. Então depois a gente tem que pesquisar a cor desses botões aqui, porque
A idade chega, a gente esquece das coisas, né? Mas aqui, ó, tá rodando certinho, ó. Seria só mais didaticamente para simular aqui, né? E aí eu vou aonde? Tá rodando equipamento, eu vou aqui, ó. Nessa emergência e vou bater ela. Ó, derrubou o circuito. Belezinha? Então derrubou o circuito. Vou tirar a simulação aqui. E vou clicar. Então está aí. JM Arte na Garagem, se inscreva no canal, deixa o seu like aí. Nos ajude aí, viu? Vamos estar sempre. Essa aqui é uma partida mais ou menos parecida com o que a gente estava desenhando ali, né? Você vê aqui o inversor de frequência, você tem aquele amarelinho lá, que é o relé. Você tem esses dois aí, que são os contatores que tá pegando da parte de baixo do inversor. Ali. Então isso aí é uma partida hoje, pela norma NR12, né?